O Departamento de Ciências e Tecnologia da Universidade Aberta e a Faculdade de Ciências Humanas e Sociais da Universidade do Algarve lançaram recentemente um curso de doutoramento em média arte digital. Este curso é pioneiro nesta área, não só em Portugal, mas também a nível internacional. Temos connosco os diretores deste doutoramento, o professor Adérito Marcos e a professora Miriam Tavares, a quem eu agradeço a presença. O professor começa por si como professor desta casa da Universidade Aberta. É de facto pioneiro, é inovador este doutoramento. É inovador de acordo com várias linhas que eu procurarei resumir nomeadamente pela área científica porque é uma área científica se pudermos enfim, assim definir transdisciplinar mais que multidisciplinar é transdisciplinar. É uma ousadia? Porque envolve, é uma ousadia porque envolve a componente tecnológica e dentro da tecnologia vamos buscar as tecnologias da computação gráfica, dos mídias digitais mas também envolve a área da comunicação e ainda da educação e tudo isto de alguma forma integrado naquilo que nós dominamos como a intervenção artística e intercultural tanto o, o o aluno, quando concluir este doutoramento, deverá ser capaz de facto de ser um elemento ativo em, em promover mudança social através destes, destes novos meios. Não é? é possível caracterizar esse potencial candidato para este doutoramento? Que perfil é que terá esse profissional? Eu, eu diria, nós temos uh, uh, o doutoramento está aberto em geral a quase todas as áreas. Nós quase não diferenciamos. Obviamente damos preponderância às áreas das tecnologias, às áreas das artes, às áreas da comunicação, mas se aparecer um licenciado em História, um licenciado em Literatura, que queira assumir o desafio. De estudar tecnologia, experimentar tecnologia, estudar novos mídia, experimentar novos mídia e conseguir de facto levar o doutoramento até o fim, portanto, nós estaremos aqui para ajudar, esse, esse candidato será certamente aceito. Professora Miriam Tavares, qual será a mais-valia na sua ótica, na sua forma de, de. no seu posicionamento neste doutoramento também, para este candidato que queira frequentar este doutoramento? São três anos de, de aprendizagem. Qual é a mais-valia deste curso? Bom, por um lado, é um curso que se enquadra perfeitamente nas novas diretrizes europeias eh, de ser um doutoramento prático. Portanto, é um doutoramento que efetivamente não é apenas um processo de reflexão, mas é, sobretudo, um processo de criação. Por outro lado, nós temos eh, essa multivalência que o professor Adeto falou, que é. Podemos receber pessoas da área técnica que podem desenvolver um percurso artístico, inclusive, e também pessoas que já trabalham contemporaneamente com artes e que queiram desenvolver mais a questão, digamos, mais dura dos softwares e tentar pensar um pouco sobre como é que a tecnologia interfere diretamente na nossa vida cotidiana e na, na própria academia, no universo que nos cerca. E acho que para nós é muito importante essa confluência que aliás é, digamos talvez uma palavra quase de moda essa ideia de confluência e que o curso segue tendencialmente essa essa posição portanto os alunos vão poder satisfazer esse lado da curiosidade da experimentação e também de uma produção extremamente prática e voltada para um saber criativo falamos de um curso que vai ter um regime misto portanto uma parte presencial e uma parte online portanto sabemos que a universidade aberta privilegia naturalmente o online porque esta necessidade? Necessidade do presencial, professor? Estamos a falar em saberes que precisam de ser experimentados, como acabou de dizer a minha colega, não é? e portanto não é possível é, transmitir esses saberes e, digamos, levar que o aluno experimente e se capacite apenas à distância. Mas certamente a grande parte do ensino será à distância. Estamos a prever uma sessão presencial anual, digamos, teremos a sessão de abertura, não é mais oficial, e depois uma sessão presencial anual de duas semanas. Onde os alunos, de presença obrigatória para alunos e para docentes, onde os alunos farão um retiro, onde aí sim iremos, se quisermos, validar uh, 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 enfim, os conhecimentos adquiridos, mas também promover a discussão, promover novas aprendizagens. Portanto, a, a, a componente presencial é fundamental, exatamente para fechar, se quisermos a transferência de conhecimento. Estamos a falar de um curso que eh, vai ter muito proximamente a sua abertura, portanto para as candidaturas a, a este, a este a... doutoramento, e vai ter início no próximo ano letivo. Próximo ano letivo, estamos a prover abrir, neste momento, candidatura já a 28 de maio, numa primeira época, depois teremos uma segunda época, portanto os, os potenciais candidatos que se atrasarem ainda poderão, eventualmente, a candidatar-se uma segunda época que decorrerá em setembro, mas apenas para as vagas sobrantes. É? Portanto, nós temos 30 vagas neste momento, apesar de termos previsto 40, mas estamos a chegar à conclusão que 30 vagas já será uh, mais que suficiente para nos dar muito para trabalho e podermos, de facto, acompanhar. Que vão ter em é, nós, Professora a Miriam Tavares é um curso que está aberto, por exemplo, a, a, a estudantes da lusofonia, a, da América Latina, portanto, do Brasil também. Nós acreditamos que esse é um grande público a apostar, até porque nos últimos anos tem crescido imenso a presença dos estudantes da América Latina e, sobretudo, do Brasil e Portugal. E é uma área que no Brasil tem crescido bastante. Portanto, como é um curso novo que não existe lá, eu tenho a certeza que nós vamos ter bastante procura lá da área eh, do, das pessoas, tanto da área das artes, da comunicação, como também da área da tecnologia. E a professora Miriam Tavares está familiarizada com o ensino à distância, com o uso das novas tecnologias ao serviço da aprendizagem? pouco, mas tenho estado a aproximar-me um bocado mais, exatamente por causa do doutoramento, mas é também um universo novo, principalmente para nós, lá da Universidade do Algarve, porque, de facto, esse é o know-how da universidade aberta e, para nós, vai ser muito importante também aprender um bocado com eles, com, com os nossos colegas. Professora Dereito Marcos, para os professores, naturalmente, também é um novo desafio. É um desafio maior, tendo em conta que este doutoramento é pioneiro. Para si também vai ser uma experiência nova, interessante imagina que vai ser interessante certamente que é interessante porque nós não só pela forma como vamos transmitir o conhecimento né mas pelo desafio que ao qual nós vamos ser confrontados eu diria quase que diariamente e depois na sessão presencial por parte dos alunos né os docentes vão ter que aprender também a discutir matérias, a ouvir dos alunos e provavelmente a aprender também, que certamente a aprender com os alunos, portanto, vão, -se ter que emergir, vão ter que emergir nesse espaço de discussão e de experimentação, onde os alunos certamente são o, digamos, os, os atores principais. Votos de um bom curso de doutoramento em média arte digital. Muito obrigada obrigado. por esta nossa conversa. Nós Muito obrigada. Sempre.